entusiasmado com a notícia e que ela devia ser permanente. A Sociedade Brasileira de Pediatria, não sei se ano passado ou não, ela fez uma recomendação aos pediatras que, além de receitarem remedinhos para curar dor de barriga, para baixar febre, essas coisas que no cotidiano dos bebês, da criança, receitassem livros para as famílias e para as crianças. Então, todos nós, que temos essa... Eu sou avô, por exemplo, agora, então quer dizer que estou ligado. Sou escritor, que escrevo para as crianças, eu sou amigo de crianças, tenho afilhados. Então, nós adultos temos uma responsabilidade muito, muito grande com o mundo da infância e com o apoio às mães e aqueles bons pais que estão surgindo muitos agora. É surpreendente que tem um número fantástico, incrível, de bons pais. Então, pessoal, vamos dizer assim, o estímulo, além de estímulo, ele tem que se tornar, assim que tem o cuidado físico, leva ao médico, tem que ter o cuidado esse cultural, espiritual, da criança, de levar lá a livraria, de levar lá a biblioteca, de levar espaços onde tem o livro e criar em casa espaços onde o livro esteja. Eu estava te ouvindo e me ocorreram duas coisas. Primeiro, sobre essa questão da alimentação do bebê, né? Os meus alunos, eu trabalhava com ensino médio, com literatura, e os meus alunos diziam assim, por que a gente não pode ler aquilo que a gente gosta? E eu dizia, não, porque aquilo que vocês gostam, vocês já vão procurar por vocês mesmos. Eu não preciso estar aqui para isso. Agora, e eu fazia exatamente essa metáfora. Eu digo, assim como vocês, quando pequenininhos, experimentaram uma série de comidas e aí decidiram, eu gosto dessa e não gosto daquela, vocês têm que experimentar, vocês têm que conhecer diversos tipos de obras e depois vocês vão dizer, o tipo de livro que eu gosto é esse e não é aquele. Eu digo, é óbvio que guisadinho com arroz é uma coisa gostosa e alimenta. Mas existem outras iguarias que vocês têm o direito de conhecer, né? E quanto a essa questão do pediatra, eu li também essa notícia e ela veio ao encontro de uma outra coisa muito interessante. Eu faço parte de uma associação chamada Associação Vive e Deixe Viver, que é uma ONG, que conta histórias para crianças hospitalizadas. E os hospitais onde essas ações acontecem, em várias cidades do Brasil, eles já perceberam que, depois que o contador sai do quarto, a resposta da criança ao problema que ela apresenta é muito melhor, né? Porque, naquele momento que a gente está ali com ela, a gente proporcionou a ela instantes em que ela saiu daquele turbilhão de dor, de problema, de remédio, ela escapou para o mundo da imaginação, ela riu, ela chorou, ela sonhou e ela se alimentou para continuar lutando. Apoio Cultural, Sulgás e House On.